Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, com grande alegria celebramos hoje a memória de Santo Afonso Maria de Ligória. Santo Afonso é o padroeiro dos teólogos estudiosos da moral católica, teólogo moralista. E qual é a vida deste santo? Veja, Santo Afonso era advogado. E ele era um advogado genial, um homem de grande fé católica, de grande retidão, mas também de grande inteligência, inteligência humana e competência jurídica, de tal forma que ele nunca perdeu nenhum caso. Até que aconteceu um dia que, por um erro dele, ele perdeu um caso na corte e ele se deu conta. Era verdade, ele tinha errado. Então ele deixa a advocacia e parte para uma outra vida. O que levou Santo Afonso a mudar da advocacia para a teologia moral foi um processo no qual ele foi se dando conta de que, se ele havia errado neste julgamento humano, que era um julgamento com consequências, claro, mas com consequências temporais aqui nesse mundo, você já pensou? Se nós, no julgamento da nossa consciência, errássemos o julgamento e, pensando que estamos em estado de graça, na verdade estivéssemos em pecado mortal e morrêssemos nessa situação? Que erro tremendo! Que julgamento mais horroroso, de consequências eternas! Pois bem, então Santo Afonso encontrou dois grandes abismos. Quais eram os dois grandes abismos da teologia moral? O primeiro abismo era dos teólogos laxos, ou seja, teólogos que, nada é pecado, preocupa não, você só pega, basta que a opinião daquele manual seja provável, todos os outros são contras, mas tem uma chance daquilo lá estar correto? Então, se é a opinião mais provável, então vamos com ele. Basta que alguém, algum manual, apoie a minha posição, estou de boa, estou justificado. Havia um outro abismo, o abismo dos rigoristas, que diziam assim: bom, se 99,9% dos manuais dizem que você não pecou, mas se tiver um único manual lá que diz que talvez você tenha pecado, então você pecou. Porque nós temos que ir pelo caminho mais seguro. São chamados tussioristas. E esses eram os dois grandes abismos que precisavam ser evitados: os probabilistas e os tussioristas, os laxos e os rigoristas. Então, Santo Afonso, meditando, vendo, estudando a consciência humana e vendo verdadeiramente aquilo que era a tradição da Igreja, não somente nos teólogos medievais, mas também nos santos padres e, claro, nas fontes evangélicas, Santo Afonso chega à conclusão que nós temos que chegar a seguir aquilo que é o caminho da maior parte dos doutores seguros. Com essa sua escolha, Santo Afonso foi um farol para a Igreja e continua sendo até hoje. Eu estou aqui apresentando de forma muito esquemática, básica e, digamos assim, até superficial, aquilo que é a posição de Santo Afonso. Mas para ver que a Igreja encontra em Santo Afonso um grande doutor da Igreja. Nós vivemos uma época, miseravelmente, em que nós caímos no laxismo, em que a gente não procura nem uma posição probabilista, é simplesmente o laxismo mesmo, na libertinagem, em que nada mais é pecado, como diz o Papa Pio XII, o grande problema do mundo moderno é ter perdido a noção de pecado. Santo Afonso, doutor da Igreja, nos traz de volta para a moral católica, para enfrentarmos esse julgamento tão sério, no qual não podemos errar, porque da sentença desse juízo
depende da nossa salvação eterna. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.